Faça parte do clube de vendedores de cervejas importadas e artesanais. Diferentes rótulos chegam todo mês em sua casa para você conhecer, degustar e virar um verdadeiro extra. Clubeer, porque nós amamos cerveja. Dilma aposta na reaproximação de empresários para levar adiante medidas de estímulo à economia. Chamado Conselhão está de volta, depois de 4 anos desativado. Desemprego em alta e informalidade bem na cara do ministro do Planejamento.